Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje eu queria tratar com vocês sobre uma série de assuntos tanto nacionais quanto em nível local. E o primeiro deles é exatamente sobre essa questão da CPI. Admite-se ou não a presença de senadores que tenham familiares envolvidos, né, no processo de investigação da própria CPI. É o caso do que aconteceu ontem com o senador Flávio Bolsonaro. Ele participou de uma sessão do Senado onde se tratou sobre as questões relativas à CPI, aos integrantes da CPI, e questionou a indicação do senador Renan Calheiros como relator e do senador Jader Barbalho como suplente, porque os dois senadores possuem familiares diretos, que no caso são governadores dos estados de Alagoas e do Pará. Inclusive o estado do Pará está sendo investigado naquele escândalo de supostos desvios de recursos destinados ao combate ao Covid-19, lá no Pará. Pois bem, ele fez esse questionamento, foi para cima do Renan Calheiros, acha que o Renan Calheiros não deveria aceitar, deveria ele próprio renunciar, questionou a liderança do seu partido, embora a imprensa, logo depois, só tenha repercutido a sua fala sobre as mulheres, porque ele observa que na CPI não existem mulheres, e que isso pode indicar que as mulheres tenham abdicado do direito de participar da CPI. Eu queria, inclusive, que você acompanhasse comigo a fala do senador Flávio, uma parte da fala apenas, eu vou colocar aqui para... Mas já tinham sido feitas as indicações e eu nunca batalhei para estar aqui, porque concordo com a tese que há sim impedimento, há sim suspeição de um senador para trabalhar numa CPI, como já o próprio senador Jorge Melo trouxe aqui, já há precedentes, inclusive no judiciário. Então, no caso do senador Renan Calheiros, eu falo olhando nos seus olhos, senador, porque nada contra a sua pessoa, mas eu achava que tinha que ter um pouquinho mais de bom senso, do senhor mesmo abrir mão da relatoria. Mas, né, como já parece que há tudo articulado aqui já, eu acho que isso dificilmente acontecerá. Porque além do óbvio impedimento, pelo senhor já ter antecipado qual é a sua posição sobre isso tudo, publicamente, há sim uma suspeição sobre o senhor. Há muitas suspeições. O senador Flávio foi delicado com o senador Renan Calheiros. Não apenas a suspeição pelo fato de ser pai de um governador, que é o governador lá de Alagoas, mas também pelos inúmeros crimes praticados por esse cidadão e que são investigados pela justiça. Ele responde a mais de 30 processos, inclusive no Supremo Tribunal Federal, são 8 atualmente que ele responde, e que estão se arrastando há mais de 10 anos sem qualquer tipo de solução. Sem dúvida, o senador Flávio foi pacífico na sua fala, porque ele poderia ter dito isso, mas não disse. E a própria CPI poderia reconhecer isso, mas não reconhece. Talvez porque não existam elementos ficha limpa nesta CPI. O que eu posso depreender de tudo o que eu vi sobre essa questão até agora é que o Nando Moura, que é um dos youtubers mais requisitados da atualidade, pelo menos no aspecto da política, embora seja músico e até muito criticado, né? Como é que músico vai entender de política? Todo mundo pode falar de política, qualquer pessoa pode falar de política. E o Nando Moura tem falado muito bem de política, embora eu discorde dele em muitos pontos, e até mesmo na sua forma de se manifestar na grande rede. Mas ele tinha razão quando, no ano de 2019, dizia que era necessário que se fizesse uma CPI para investigar os togados, né? Quando a Operação Lava Jato começou a se movimentar em direção à alta cúpula da magistratura nacional, no caso o Superior Tribunal de Justiça, o Supremo Tribunal Federal, os tribunais regionais federais, onde existem indicações políticas e onde possa haver corrupção mesmo na magistratura de carreira, no momento em que a Lava Jato começou a se manifestar nessa direção, começaram a surgir as reações, e era nesse momento que se tinha que instalar a CPI da Lava Toga para investigar a cúpula da magistratura nacional, o que não foi feito, inclusive com a própria participação do senador Flávio Bolsonaro. Faltou apenas uma assinatura para que a CPI fosse aprovada.
e ele foi um dos senadores que deixou de assinar a Lava Toga. Hoje a gente sabe, na época já sabíamos por quê, hoje sabemos ainda mais por quê. Então não adianta chorar sobre o leite derramado. Hoje reclamar, por exemplo, que poderia estar participando mesmo filho do presidente, ou que os governadores que podem ser alvos da CPI não deveriam ter pais na relatoria ou na suplência da CPI, isso não tem mais, não faz mais absolutamente nenhum sentido, como aliás a própria CPI do Covid ou da pandemia, como sequer não faz mais nenhum sentido. O que fazia sentido naquele momento era corroborar politicamente as ações jurídicas empreendidas pela Operação Lava Jato e não permitir o que aconteceu com uma das maiores operações de combate à corrupção do mundo, não obstante a fala de um desses ministros que chegou a dizer que a corrupção é mais importante do que o combate à corrupção. Imagine você que é inscrito aqui no canal aonde nós chegamos. E o que é que se conclui afinal? Como dizia o grande Ulisses Guimarães, a verdade ela é incensurável. Muita gente tenta porque o momento é outro, porque os interesses são outros, mas não se pode absolutamente censurar a verdade. Esse é o nosso vídeo de hoje. Deixe seu gostei, se inscreve no canal e ative as notificações do sino. Tony Rodrigues, Além da Notícia.